Para quem não me conhece, eu sou o Pedro de Jesus, dono do canal Tirar um Tempo para Deus no YouTube, dono do grupo de oração Tirar um Tempo para Deus. Estou aqui para convidar todos aí a participar de todos os sorteios, mas o sorteio vai mudar a forma do sorteio, vai ser feito um cadastro único. Para esse sorteio agora deste mês, dia 19 do 6, não vai mudar nada, é a mesma forma, mas os próximos sorteios vai funcionar de outra forma. Como vai funcionar? Vai ser o nome do cadastro, vai ser cadastro único. O que é que significa cadastro único? Significa o seguinte: você cadastrou uma vez, você vai participar de todos os sorteios. Apenas eu só vou procurar, saber se você tem telefone ou não, quando eu fizer o sorteio. Se eu tiver seu contato, eu mando o um aviso para você. Você acompanha nós no canal aí, vai estar vendo os dias do sorteio. A gente não tem datas certas, vê a gente. No programa data certa, que a gente dá certo, a gente chega no mês, vai lá e avisa, igualmente está sendo. Como está funcionando? Está funcionando a pessoa deixar seu comentário ou participar dos nossos grupos de WhatsApp para poder estar participando com o DDD da sua cidade, os quatro últimos no telefone e seu nome. Se a pessoa não tiver o nome, tiver o DDD, os quatro últimos no telefone, não funciona também, não participa. A outra forma é a pessoa entrar no canal e deixar seu comentário no vídeo lá do sorteio e deixar seu DDD e os quatro no telefone. Mudou. Agora pode continuar dessa forma até dia 19 do 6, mas passou para o próximo sorteio, já vai ser diferente. Já está valendo a partir, já tem vários dias que está valendo essa regra aí e muita gente está participando. Você vai me chamar no PV, me chamar no PV. No DDD 34 991 71 1016, fala com o Pedro de Jesus, vai falar o seu nome e os três primeiros números do seu CPF. Os três primeiros números, não é o CPF completo, é os três primeiros números do CPF. Não é para deixar os três primeiros números do seu CPF nos vídeos no meu canal. Para me chamar no PV e passar. No dia do sorteio, vou falar só o seu nome. E quando você me ligar para a retirada do prêmio, seja R$ 100, ou seja mais, Deus me abençoar que eu consigo fazer mais do que R$ 100 no prêmio, você vai confirmar seu CPF. Não põe CPF que não existe. Por quê? Porque quando você me ligar, você vai falar o seu nome, ou me chamar no WhatsApp, vai falar o seu nome e vai me confirmar os três primeiros números do CPF. Se os três primeiros números do CPF não bater com os três primeiros números do CPF que eu estou com ele no seu nome, você não vai retirar o prêmio. Isso é a partir do próximo sorteio. Eu estou adiantando porque já tem várias pessoas me mandando o seu nome e os seus três primeiros números do CPF. Não é o CPF completo, é os três primeiros números do CPF. E já tá, tem muita gente participando já para os próximos sorteios. Então, eu vou só divulgar o vídeo, avisar que dia que é o sorteio. Se a pessoa tiver telefone, eu entro em contato com a pessoa que já está valendo o sorteio. Quem não, procura no. Está nos acompanhando no YouTube aí. Nós não tem data marcada para o sorteio, que muitas vezes a gente marca e não dá certo. Então, a gente quando chega mais próximo do sorteio, a gente programa uma data e fala. Então, esse sorteio é duas vezes por ano, está sendo R$ 100 o prêmio. E se Deus me abençoar, eu posso fazer ou mais vezes ou aumentar o prêmio em breve. Mas é uma forma de manter a segurança para quem vai ganhar o prêmio, é uma forma de manter as regras e também trazer mais participantes. Se na sua casa tem 4, 5 pessoas, até seu filho, se tiver CPF, pode participar. Mas você não manda CPF que não existe, porque não é válido. Porque na hora que você me ligar, que eu só vou falar no sorteio, só vou falar o nome do ganhador, e na hora que você me ligar, eu vou pedir para você confirmar os três primeiros no CPF. Se nenhum dos três primeiros no CPF não ser o seu no seu nome, você não vai retirar o prêmio, porque ninguém vai adivinhar o número do CPF ninguém, né? Então você tem que colocar um CPF que você, os três primeiros no CPF que existem. Telefone, as pessoas estão mudando muito telefone, está sem muitos grupos nos grupos, está sem muitos grupos, então fica complicado para atualizar. Não manda o nome, não manda DDD, não manda nada que é ruim para atualizar. Então a gente vai fazer dessa forma que não precisa você estar no meu WhatsApp, não precisa você estar nos grupos, não precisa nada. Muita gente está procurando participar e fala assim, eu não tenho telefone, então a gente está formando essa forma por conta disso aí, para muita gente participar. E da sua casa pode participar todo mundo. Se você mandar os três primeiros no CPF, eu não vou conseguir o restante do seu CPF, eu não vou adivinhar. Então você manda os três primeiros do CPF no meu telefone, no PV,
Eu prefiro no telefone, no PV, nada em grupo no PV e nada no canal também, nos comentários. Então, comentário a partir do próximo sorteio para frente não vai servir. Vai servir se você me chamar no PV, no telefone 991-71-1016 e mandar o seu CPF, os três primeiros números do seu CPF. Seu, se quiser pôr de sua esposa, dos seus filhos, pode pôr também. Sendo o CPF que existe, os três primeiros números para quando a pessoa ganhar. A pessoa entrar em contato e confirmar o CPF, que é você que vai entrar em contato comigo. E vou te perguntar qual que é os três primeiros números do seu CPF. Você vai me falar. Se bater, é você o ganhador. Se não bater, não é você o ganhador. Então eu peço que Deus abençoe a todos. Que nós tenhamos uma ótima semana. Que seja muita paz, saúde, alegria, sucesso e prosperidade. Que Deus venha nos abençoar. Essa é a nova regra dos próximos sorteios. Eu quero agradecer a todos que estão participando do sorteio de 19 do 6. Não mudou nada, é do mesmo jeito. Quem entrar no canal lá, deixa seu comentário, seu DDD. Deixa seu telefone aos quatro últimos no telefone, que esse vai ser o nosso último sorteio dessa forma. Usou até da forma que eu falei aí, os três dígitos do CPF. Então, que a paz e Cristo reine em nossas casas, e nas casas dos nossos familiares e amigos. E qualquer dúvida é só me chamar aí no PV. E nada de deixar seus três primeiros números do CPF nos grupos e nem também no canal. E não é obrigado a estar inscrito no canal, não é obrigado a deixar like nos vídeos, nem nada. A gente está ajudando uma forma que a gente pode ajudar. Muitas vezes não pode nem estar filmando que está ajudando, mas infelizmente é uma forma de só ajudar hoje pelas redes sociais. Né? A gente está podendo fazer reunião, está podendo fazer aglomeração. Então a gente faz uma forma de ajudar desta forma aí. Então eu peço perdão a Deus que não seja pecado fazer esse sorteio, que não seja pecado também estar filmando as coisas que está ajudando o próximo, mas a gente ajuda bastante gente dessa forma aí. Então, que Deus abençoe cada um. Nós não estamos aqui para se engrandecer nas redes sociais, nem estar aqui para ter fama, estamos aqui para ajudar o próximo, nem só da palavra o ser humano vive. Então, nós vamos ajudar o próximo. É isso, Deus me abençoe, eu faço esse sorteio gratuito, e do meu bolso faço esse sorteio gratuito para ajudar o próximo. E graças a Deus, Deus tem me abençoado e me ajudado também bastante, nunca faltou nada para mim, graças a Deus. Às vezes é umas afliçõezinhas, mas é coisa que a Bíblia fala que vai acontecer, então acontece, mas lembrando que Deus existe. Tudo dá certo. Qualquer dúvida é só me chamar no telefone 991-71-1016 e já está valendo a partir de hoje. Já, a partir de vários dias está valendo isso aí já. Então, quem quiser deixar seus três primeiros CPFs, vai participar sim, com os três primeiros CPFs. Se não for, não vai participar do sorteio. Então, que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. E dia 19 agora nós faz o nosso sorteio aí. Do jeito que tá, as regras vai continuar. Então, que a paz de Cristo reine em nossas casas, que Deus possa nos abençoar, nos livrar de todo mal, livrar dessa pandemia. E obrigado a todos que estão inscritos no canal, tirando um tempo para Deus, no meu canal. Obrigado a todos do grupo de oração. Obrigado a todos do grupo também, divulga seu trabalho aqui. Obrigado a todos aí que estão orando conosco aí. Que Deus abençoe cada um grandemente. E que Deus possa nos livrar de todo mal. Amém. Que Deus abençoe a minha família e a sua também.